Tá lá? Menina? Oh, menina, eu queria falar para Washington. Washington. Está agradecido, eu espero. De onde é que fala? Da Casa Branca? Mas a mim não me interessava saber a cor da casa. Eu quero saber se é de Washington ou se não é de Washington. Aí é a mesma coisa. Está aí o capataz disso. O encarregado. Pois, o Johnson. Podia chamá-lo. Johnson, sou eu. Está bonzinho? Então, como é que estão as crianças? Vamos andando. Oh, Sr. Johnson, eu telefono porque eu queria saber o seguinte. Vocês tiveram algum problema com os russos? Do avião deles que sobrevoou e eles abateram e tudo? Sim. É que nós tivemos um problema parecido cá em Ranholas. Ranholas. Ranholas City. É que nós tínhamos cá um pato que sobrevoou o quintal de um senhor que é alemão e ele deu-lhe uma cacetada que o matou. Não, o pato não ia de espia. O pato ia buscar minhocas. Minhocas. Minhocations. Sim. Pois, e como é que vocês fizeram? Foram ao advogado? Pois a gente mete-se com a justiça e é sempre a mesma conversa. Tá. Outra coisa, como é que vocês atiram para o ar aqueles foguetões que até levam um senhor lá dentro a tirar retratos? Sim. É que nós experimentámos com o nosso fotógrafo cá de Ranholas. Mas ele não tirou retrato nenhum. Não, ele subiu 30 metros, ai, mãezinho, partiu o focinho. Pois. Tá bem. É verdade, o que é que foi aquela coisa do canal Suez? Vocês também estão metidos nisso? Mas agora não vale a pena por causa de um canal estar a fazer uma guerra. Parece que as guerras estão... Pois é. Mas se houver algum problema, pode contar com o nosso exército cá de Ranholas, hein? Sim, infantaria não temos, mas temos o Basílio, que gosta muito de matar a pé. Marinha temos. Dois marinheiros. Não, sem barco, é fato. Calção de banho e... Pois... A aviação temos um paraquedista, mas só dá para uma vez. Não, ele atira-se sem paraquedas. Pois é. Tanques não temos, mas temos uma romizeta que leva um soldado baixinho que em vez de disparar insulta. Bem, ele não mata, mas ele desmoraliza muito. Outra coisa, como é que está isso dos empréstimos da NATO? Eles estão a emprestar a NATO? Sim. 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 Yes. A que juro? Que grandes vigaristas, hein? Não é porque nós estamos mal de balas cá em Ranholas? Tanto que das últimas manobras já tivemos que disparar com supositórios. Não é que os
supositórios, além de não matar, ainda curam por cima. Se houver alguma novidade, escreva e dê beijinhos aos boys. Com licença.